Eu te peço que olhai, ó mãe, por aqueles que padecem e ainda não conhecem tua beleza e teu amor. É uma prece brasileira, mãe. Manda fé pra essa terra que ferida em fome e guerra se esqueceu do Salvador. Também peço que olhai, ó mãe, e protegei nossas crianças, sementes da esperança de um mundo mais irmão. Estamos de volta com a comitiva Sertão na Cidade, hoje aqui no centro de Brodowski, a terra de Portinari, um grande pintor aí do nosso Brasil para o mundo. Também estamos aqui em frente à estação ferroviária, onde passou grandes riquezas por aqui, com os trens antigamente passava muita coisa boa aqui. Mas falando de moda, eu tô aqui com uma novidade hoje, a Mayra Pérez, né? Ela que tá começando aí na música sertaneja, não tem o CD ainda, mas veio aqui cantar, como a gente, eu falo pra vocês sempre que o Sertão na Cidade tá sempre abrindo as portas pros grandes talentos, pros novos talentos, pra pessoas famosas aí que já tem seu CD tocando no rádio, que passa tudo, principalmente agora, essa menina que tá, vai mostrar a cara aí pra mais de 30 cidades aí, pela TVE, Canal 31, TVE Brodowski, em UHF, e também TV Excelsior, Canal 9, NET, em Sertãozinho. Mas vamos lá, e aí, tudo bem, menininha? Tudo jóia, é um prazer estar aqui, boa tarde a todos que estão assistindo, acompanhando o TV Sertão na Cidade, estou muito feliz pelo convite. Legal, e hoje nós estamos de um jeito diferente, porque eu vou ter que acompanhá-la, e trouxemos também aqui o Josias, um grande músico, um grande fera, sabe tudo, para acompanhá-la, e eu vou fazer uma base de violão. E a gente vai cantar pra vocês. Mas você tá há quanto tempo assim com essa ideia? Eu vou cantar, eu vou gravar? Então, na verdade, esse é um sonho de menina, né? Desde pequena, acompanhava minha avó que tocava nos bares e tinha esse sonho de cantar. Só que isso só veio à tona agora, recentemente, esse ano. E há 2 meses que eu dei seguimento nesse projeto. E o que você escolheu pra cantar pra gente hoje aí? Então, hoje o mercado pede muito a música universitária, né? Mas eu queria recuperar, trazer um pouquinho da moda, que também é uma paixão. Eu acho que se fosse... na verdade, todos os músicos preferem, né, as modas, que elas eternizaram, fizeram história. E hoje eu trouxe modas de cantores como Mike Drake, Zezé e algumas mais. Só modona hoje. Modona que você fala é o sertanejo, aquele que... aquele popular mesmo, não é universitário, é o sertanejo consagrado, né? É, consagrado. Então tá, então vamos cantar uma aí pro pessoal de casa. Só pra te avisar que por teu amor eu não vou mais chorar.
Eita, música bonita essa aí, hein? Do Zezé de Camargo na tua voz. Muito Você teve boa. Umas mudanças aí do lado feminino, né? Muito Gostei demais, ficou legal. E eu acompanhando aqui a Mayra Pérez. É um prazer enorme, Mayra. A gente vai dar um pequeno intervalinho, a gente já volta, viu? A F3 TV. Canal 31 de Brodowski tem uma programação que cabe dentro do seu lar. É uma programação construtiva e de respeito. Fique conosco. Conceito Estúdios Digital. Qualidade, profissionalismo, respeito e a tecnologia dos melhores estúdios do mundo. Bem aqui, no interior de São Paulo. Aqui, seu trabalho é tratado com o carinho e a atenção que você merece por uma equipe com mais de 20 anos de experiência, sob o comando do engenheiro de áudio, músico, produtor e maestro Giovanni De Luque. Jingles, spots, vinhetas, produção musical. Conceito Estúdios Digital, em Viradouro. Ligue 17-3392-3252 ou acesse www.conceitoestudios.com.br. Posso mais sonhar, você fica tão calada, nem sei mais o que fazer, e te sentes por minha culpa desprezada, sei que não terei perdão. Você deve compreender-me. Se eu quis sonhar, foi você quem teve a ideia de querer-me. Isso eu quero esquecer. Para que pedir carinho? Outra vida, um amor de verdade. Te asseguro que esta noite voltarei para quem amo. Sei que agora não é hora, nem é tarde, mas perdão te perderei. Nós sabemos que no instante nosso amor se acabou. Mas compreenda que o mais importante é o verdadeiro amor. Você deve compreender-me. Eu quis sonhar, foi você quem teve a ideia de querer-me. Isso eu quero esquecer. Para que pedir carinho? Outra vida, um
um amor de verdade. Eita, música bonita, Mayra. Gostei dessa aí. Essa música é do Márcio Greik, né? Isso. Gravou há muitos anos. Mas como é que você sabe? Essa música é tão novinha. Você é da época da tua avó, não é? Ela foi muito tocada na década de 72, que ela fez sucesso, né? O Daniel também teve uma regravação dela. Na verdade, ela é uma música assim muito marcante, porque minha avó gosta muito dela, como eu te disse, ela cantava. Então foi pra agradar a avó, né? Você fez... É uma música bem, bem bacana mesmo, já tinha sido um pouco esquecida, né? Aí eu achei interessante estar trazendo ela hoje. É, isso é muito legal, porque você novinha cantando essas músicas lá de trás, de quando eu era menininho. Então eu acho interessante. E você foi. Em quem você inspirou pra cantar, assim, falar da música? Você gosta de música sertaneja autêntica, você falou pra sertanejo. Mim, né? Sertanejo. Desde pequena, né? Ouvindo sertanejo e a avó ensinando a tocar no violão. Você tá tocando violão? Não, na verdade eu tô aprendendo agora, né? Agora que eu tô pondo tudo pra fora, né? E, assim, cantor de referência que eu tive desde pequenininha, que eu sou apaixonada, é o Leonardo. Né? Na época era Leandro e Leonardo, hoje é só o Leonardo também, um grande sucesso. Desde pequenininha cantava as músicas do Léo, e aquele amor todo, eu falava, quando eu crescesse eu ia casar com ele. Hoje eu me contento num dueto, né, dividir um palco com ele num dueto, pra mim seria um grande sonho. E é assim, é o Leonardo. Cantora, qual que seria? Cantora. Das cantoras mais antigas, assim, Nalva Guiar eu gosto bastante, as Mineirinhas, Irmãs Galvão. Certo. Eu gosto mais, eu acho que foi a influência, né? Não que o sertanejo de hoje não seja tão bom quanto, mas é que aquele tocava mais a alma da gente, né? Certo. Você pensou alguma vez assim, eu vou fazer dupla ou você prefere a carreira solo mesmo? Gosta de cantar solo? Não, eu sempre quis dupla. Sempre quis? Só que foi muito difícil conseguir um segundeiro, entendeu? Ainda mais com mulher, é mais complicado. E aí, por fim, eu preferi seguir sozinha mesmo, que foi o que Deus preparou, então... Ô, Mayra, você tem um grupo que te acompanha já aí nesse início de carreira seu? Já tá fazendo show em barzinhos? Não. Na verdade, eu faço participações, né? Que foi tudo muito recente e de 2 meses pra cá que a gente pegou firme mesmo nesse projeto. Então, quem tá me dando a força, o apoio, são meus familiares, amigos próximos. Tem o meu professor de técnicas vocais, que é o Matheus Ribeiro. Gustavo Duarte também, que é um produtor. Esse é o pessoal que tá me incentivando, me dando apoio na música. Legal. Primeira mão no Sertão na Cidade. Aqui a gente abre as portas também pra pessoa que tá iniciando. Você vê, ela tá saindo do zero. Daqui uns dias vocês vão ver ela com CD, tocando pra esse Brasil afora aí, com a banda. Vai ser aquela coisa. Onde cantou primeiro? No Sertão da Cidade. Que maravilha, né? Com certeza. Depois eu vou falar muita coisa gostosa ainda aqui. Mas vamos cantar mais uma? Vamos sim. Eu sei que você sente amor por outra pessoa, que finge que não notei, e o teu pensamento comigo voa. Fecha os olhos, diz que ao meu lado sempre está feliz, mas teu coração está em outra direção. Na hora de amar faz tudo pra poder me agradar, mas vejo em seu olhar a pressa de ver tudo acabar. Olha, eu já fiz tudo que podia ser feito, mas meu amor não tem lugar no seu peito. Também não posso te obrigar a gostar de mim. Olha, mesmo te amando, não te quero sofrendo. Te entrego os pontos, mas não saio perdendo. E um grande amor a gente ganha no fim. E do jeito que tiver de ser, será. Só Deus mudar as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor. Nem tudo que é bonito é amor. E o que passou, passou, não. Da força que tem na paixão, que vai...
vai domar teu coração. Olha, eu já fiz tudo o que podia ser feito, mas meu amor não tem lugar no seu peito. Também não posso te obrigar a gostar de mim. Olha, mesmo te amando, não te quero sofrendo. Entrego os pontos, mas não saio perdendo. E um grande amor a gente ganha no fim. E do jeito que tiver de ser, será. Só Deus mudar as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor. Nem tudo que é bonito é amor. E o que passou, passou, não voltará. E o que tiver de vir, virá, virá. Com toda a força que tem a paixão, e vai domar teu coração. Música bonita, Mayra, que beleza, hein? Ó, você sabe que a gente tá ensaiando aqui hoje, porque não tava improvisando. Eu sei que você tem os meninos que tocam com você, né? Então, eu tô aqui só de brincadeirinha. Não acompanha bem, atrapalhando a menina. Esse aqui é bom no violão. Você tem, assim, o sonho de gravar um CD agora? Já tá com o projeto pronto? Como é que é? Na verdade, eu tenho algumas propostas, né, que a gente tá analisando. Tô trabalhando nas minhas músicas, né, que eu já tenho 9 composições minhas. E a gente está trabalhando a melodia dessas músicas e vendo aí o melhor projeto, as oportunidades que vão surgindo, né? Ô Mayra, o teu projeto é trabalhar suas músicas mesmo? É, na verdade eu já tenho 9 composições, né, da minha autoria. E a gente está trabalhando a melodia dessas músicas para poder lançar. Também quero lançar algumas modas, né, junto com o trabalho, fazer uma coisa bem bacana mesmo. Essas modas que você fala assim é modão. É. Regravação, é, né? Vamos falar regravação, assim. Regravação. Igual essa que você cantou aqui hoje. De nome, que nem o do Márcio Greque, né? Trazer ele novamente, essa música. Eu penso em trazê-la. Uhum. Fazer aí um videoclipe, não sei. Videoclipe você vai fazer assim, tem que fazer, ué. Aí qualquer coisa você procura, fala com o Maurício Garrigo, que conhece todo mundo lá. Tem até a produtora que faz isso, viu? Eu sei que vai dar pra fazer um videoclipe legal com você, porque potencial você tem. Obrigada. Viu? E que eu te falar, então quem quiser te contratar já, assim, se alguém interessar, fala, quero que essa menina vai cantar pra mim. Qual que é o telefone que te acha? 98801-5356. Pra falar com a Mayra Pérez, sou eu mesmo. Aí, Mayra, você sabe que nós estamos pra mais de 30 cidades, né? O programa Sertão na Cidade é muito assistido. Eu quero até aproveitar e mandar um alôzão pra cidades que assistem a gente. Santo Antônio da Alegria, Monte Alto, aqui pertinho, Serrana. Serra Azul, aqui para Brodowski, um abraço, hoje nós estamos gravando aqui na praça, um abraço pessoal de Brodowski que assiste muito o programa também. Ribeirão Preto, Sertãozinho, né? Sertãozinho, bem lembrado, me ajuda aí, menino. Pradópolis, Dumont, né? Isso, é muita cidade. Aí, lá, eu quero mandar um abraço, sabe para quem? Lá em Viradouro também, pro meu amigo Deluque, né? Um abraço para todo o pessoal de Viradouro da região, Terra Roxa, isso eu não falei ainda, mas é muito mais, um abraço para todos vocês. E... aqui, então hoje você já tá. Quem, essa cidade aí já tá de olho, tá conhecendo você, é. Nascendo pra ir pra nossa região, né? É. E você compõe, falou que tá estudando violão, não toca ainda, né? É, isso. E tem um parceiro que te ajuda nas composições. Sim. Eu faço as letras, né? E ele me ajuda na melodia, né? Que ainda é tudo muito novo pra mim. Como eu disse, a gente deu andamento nesse projeto há 2 meses. E tá tudo, as portas se abrindo, né, graças a Deus. Vamos dar um pequeno intervalo e já voltamos pra vocês. É rapidinho. Você sintoniza a F3 TV, canal 31 em UHF. Fazemos uma programação que cabe dentro do seu lar, para a sua família. Continue nesta programação, a mais elevada. Thank you.
com a comitiva Sertão na Cidade, com a Mayra Pérez. Mayra Pérez, menina canta bonito aí, né? Tudo no improviso, trouxemos pra cá, pro Sertão na Cidade, pra cantar aí. Eu tenho certeza que o pessoal tá gostando de ver. Eu fico feliz e agradeço já pelo convite, né? Uma grande oportunidade de estar aqui. E é isso aí, gente. Obrigada, valeu a todos que estão assistindo, a todos os amigos, familiares que estão apoiando. Um grande beijo. Assistam o programa. Então, e nós queremos agradecer você também por ter vindo aqui, participar do Sertão na Cidade, né? Gravando aqui no centro de Brodowski. Hoje você veio de tão longe pra cá, né? Então, legal demais. Mayra, pra encerrar sua participação com a gente aqui, o que, que você vai cantar pra gente? Uma moda que fica aí apaixonada pra todo mundo que tá assistindo aí. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo, que eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro, sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro, sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida, da minha vida, da minha vida. Eu te peço que olhai, oh mãe, por aqueles que padecem e ainda não conhecem beleza e teu amor. É uma prece brasileira, mãe. Manda fé pra essa terra que ferida em fome e guerra se esqueceu do Salvador.